O teste de autoavaliação integrado do LCD nos ajuda a identificar a causa de problemas na tela de um notebook e também do monitor. O teste, também conhecido como LCD Beast, analisa o painel LCD para determinar se o problema de exibição é um defeito físico ou se está relacionado a um software. Para executar o autoteste do LCD em um notebook, siga essas etapas. Desligue o notebook e desconecte quaisquer dispositivos conectados a ele. Em seguida, conecte apenas o carregador. Certifique-se de que sua tela esteja limpa. Pressione e segure a tecla D enquanto liga o notebook. Continue segurando a tecla D até ver as cores sólidas mudando na tela. Inspecione a tela cuidadosamente durante o teste em busca de anomalias. A tela irá mudar entre várias cores como preto, branco, vermelho, verde e azul. Se alguma anormalidade estiver presente, entre em contato com o nosso suporte para orientações. Mas se nenhuma anormalidade for observada, isso significa que o painel LCD está funcionando normalmente e, muito provavelmente, não é um problema físico. Para sair do teste, basta pressionar a tecla ESC. Para mais soluções sobre erros na tela, clique aqui no card ou no link na descrição do vídeo. Se ficou com alguma dúvida, entre em contato conosco através dos canais aqui na descrição ou no comentário fixado. Obrigado por assistir esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e para mais conteúdo como este, assine o nosso canal. Conte com a gente, conte com o Dell Support Brasil.